de Bianca Bergman Trindade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Me perdoem, por favor, se adentrei em vossa casa com meus pés sujos de barro. Está chovendo lá fora. O sino avisou da hora. É minha noite de ronda. Só agora me dei conta da minha roupa rasgada. Me vim correndo na estrada e nem lhes trouxe um regalo. E perdoem, por favor, a minha falta de jeito. Vou tentar falar direito, tentar domar as palavras para expressar em frases mansas tudo o que venho dizer. Não pretendo disfarçar, dissimular, nem tampouco me fazer de santo. Tenho um lote de pecados que, somados entre eles, talvez sejam mais pesados que as virtudes que sobraram. Mesmo assim criei coragem para adentrar em vossa casa e pedir humildemente o antecipado perdão. Sempre fui um homem bom, filho obediente, esmerado. Fui marido dedicado, constantemente em vigília. Fui um bom pai de família e até hoje um bom soldado. Porém, em tempos de guerra, os valores se confundem. Confesso que até me perco entre o que é certo e errado. É um assombro desgraçado que assola o pensamento. É o fantasma de um tormento cercando o corpo e a alma. Me desculpem novamente, falei mais do que eu queria. Não foi falta de respeito, mas minha boca, sem jeito, perde o freio pelo mundo quando vejo em um segundo. Já falei mais que eu devia.
Deus do céu, quanta loucura! Como posso estar aqui pedindo perdão por algo que ainda nem cometi? Como posso fazer preces pelas almas dos irmãos, com um talabarte no peito e uma arma nas mãos? Quanta agonia! Nem eu sei de onde brota esta ousadia tamanha. Talvez sejam pelas cenas que assisti hoje cedo, despacito percorrendo um hospital de campanha. Vi homens fortes chorando, soltando gritos a esmo. Vi 3 soldados gigantes podados pelos joelhos. Ouvi soluços de dor por sonhos despedaçados, feras sem braços nem pernas, feito fantoches quebrados. Foi aí que descobri: eu não sirvo para essa lida. E não vou vazar a vida de ninguém em meio à chuva. Não vou fabricar viúvas, nem deixar mães na saudade, para não jorrar sangue alheio sobre o meu nome, Trindade. Trindade. É assim que nós chamamos vossa família sagrada. E é assim que pela estrada me conhecem pampa fora. Enfim, é chegada a hora de expressar minha decisão. Sempre fui um homem bom, filho obediente, esmerado. Fui marido dedicado constantemente em vigília. Fui um bom pai de família, mas não nasci para soldado. Não quero ser desertor, só me resta uma saída. Por minhas mãos, minha vida será entregue esta noite, forjando minha própria sorte. Meu esperado perdão, não sei se virá ou não, mas espero mesmo assim. Por minhas mãos, o meu fim, no véu escuro do inverno. Não sei se mereço o céu, mas não pertenço a este inferno. Obrigada. O pai nas fotografias, de Aparício Silva Rilo. Revejo as fotografias de família. Um veso antigo de exorcização, caça do tempo
perdido, como nos romances franceses de Marcel. A tarde é úmida sob o gris das nuvens, e é em tardes assim que me descubro nos perfis esmaecidos em cinzentos dos que, antes de mim, sentaram à mesa de jantar de onde vim. O pão, o vinho, os talheres em cruz. Na mais antiga das fotografias, meu avô paterno, sua barba de imperador de um condado de léguas na fronteira, onde vacas pariam, onde pastavam bois e voavam cavalos. A seu lado, minha avó, Dona Chica, e seus traços de bugra, um desenho do álbum de Debré. Ao seu redor, crianças, meu pai, minhas tias e tios, ao todo 11 do sangue desse par, solenes como estátuas de praça, olhando firmes para o ponto de fuga de meus olhos. Na mais antiga das fotografias, há um tempo parado como um vagão sob o trilho, sem a locomotiva que o tracione. De bronze de traço leve a emoldurá-la, e um timbre onde se lê: Bartolomé Sambolino, artista fotógrafo. Dela, pelo tempo nos relógios de algibeira, cresceu meu pai noutras fotografias. Nesta que vejo, moço e estudante entre colegas. Noutra, para a noiva Lélia, de perfil, o crespo ondeado dos cabelos a morrer na gola alta da casaca, o ângulo do nariz sob o traço da boca, os óculos de lentes redondas, a haste fina cortando a costeleta antes da orelha. E outras fotografias, a terceira e a quarta, a 1/10 delas, muitas. Em todas, a boca severa, o lábio junto ao lábio, o avesso do riso. Eis, e de repente, a fotografia do ano antes da morte. O câncer por detrás da boca amarga, os olhos em contida angústia me fitando. De todas, a que me dói como um carvão aceso na palma desta mão crucificada que a sustenta como um Cristo de carvão. Ajusto o foco, dimensiono as lentes, fotografo a lembrança. Nunca me lembro de meu pai sorrindo. Se procura acreditar que riu um dia, não terá sido nas fotografias. Os documentos são estes que revejo na tarde em descendência para o chumbo. Neles todos, a tua boca amarga, Pai, a esconder os dentes que são o piano onde o riso tamborila, quando de adentro o coração comanda a música e a dança. Não tenho ouvidos para ouvir-te o riso, nem
olhos de memória para tê-lo, e isso dói. Pai, é brasa viva na mão crucificada, o fogo e sua roca de trabalho. Sim, eu sei que tudo isso, todo esse discurso de catarse, poderia caber num só conceito. Meu pai não ria nas fotografias e não tenho memória de seu riso. Mas às vezes, pai, é preciso derramar esta angústia de dentro. Muito obrigada. Memória para um menino do ano 2000. Eu sei que teus relvados serão verdes. Eu sei que haverá flores sobre a relva. Eu sei que escutarás canto de pássaros e os verás entre as ramas também verdes, um verde de outro matiz, que não aquele em que teus pés calçados estarão proibidos de pisar. Eu sei que haverá tanques, e nos tanques hectolitros de água verde-azul. E no claro das águas, tardos peixes, da cor de ouro alguns, prateados outros, e estranhas rãs manchadas de amarelo. E acima delas, a vitória régia, a graça de uma garça sobre ela. A tanto chegará a ciência de teus dias, menino do ano 2000. Que relva, e flores, e pássaros e ramas, e água verde-azul, e peixes coloridos, e rãs, vitória régia e graça e garças, serão frutos do invento, do cálculo, da técnica, da fria inteligência dos homens de teu tempo. Tudo sintético, tudo mecânico, menino do ano 2000. Totalmente transistorizado, tudo e todos. O canto, a breve asa que tremula, a barbatana que dança, a rama que balança, e até o vento, menino, até o vento. Acharás os grandes parques parecidos com paisagens que ficaram nos filmes e slides que o computador, teu professor, fará rodar na imensa tela de uma sala imensa que se chamará, quem sabe, a sala do passado. E os pássaros parecerão iguais, os peixes parecerão iguais, as flores parecerão iguais, porque terão perecido, parecerão, mas não serão. Tu viverás o tempo da mentira, menino do ano 2000. Um número qualquer nas megalópolis de aço polido sob um céu de chumbos. Eu fui menino antes de ti, 60 anos. E tudo então não parecia. Era o capim que era verde quando era tempo de seivas e de verdes. Era a flor que se abria para um voo de abelhas
quando era tempo de flor e hora de abelhas. Era o canto do pássaro, dos pássaros, por entre ramas, aquar em ventos que galopavam como potros livres por campos que não eram de tartã. Era a sanga, o arroio, era o lago, era o rio, era o caniço sob as águas limpas e na fisga do anzol um lambari de pratas. Era na mão que o cerrava um frêmito de escamas e um riso de 10 anos que timbrava como um símbolo de prata sob o sol. Eram meus pés descalços que pisavam as fundas trilhas que levavam gados, os bebedouros dos arroios fundos, onde lontras ariscas mergulhavam como um grito afundando no silêncio. Era menino do ano 2000. Não parecia. Eram meus dentes a trincar nos matos azedos de araçás, rubros de amoras, leves de guabijus, mansas pitangas e um ouro de laranjas que as geadas faziam doces quando agosto vinha. Eu mesmo fabricava meus brinquedos. Minha espada de tala de coqueiro, meu arco e flecha, minha tiradeira, minhas facas de arcos de barril e aviões de 2 asas e pandorgas que eram bandeiras da infância hasteadas no azul. Sabes, o céu da minha infância era limpo e azul. Sabia versos que meu pai sabia por haver aprendido de seu pai. Rei capitão, soldado ladrão, moça bonita do meu coração. E marchava para guerras de mentiras, ao compasso marcial desta quadra singela, pisando firme para o rei do verso me sagrar seu primeiro capitão. Para que as moças bonitas de 8 anos me sagrassem também no coração. Tudo em meu tempo, meu menino. Era e ser é muito mais que parecer. Era menina. O seio de minha mãe, túrgido e manso. E o leite dele que eu sorvia quente. Em horas que eu não sabia, mas sentia. Era a cantiga de ninar que ela cantava. E o menino que a seu canto adormecia. Eu fui menino antes de ti, 60 anos, e tudo então não parecia. Era, e era tanto e tão profundamente, que eu jamais imaginei um piá diferente. Como tu, meu menino. No ano 2000, obrigada. Declamo dos versos de Heron Vaz Matos, Elegia do Tropeiro.
Amanhã respira fundo o aroma dos banhados. Boceja a brisa que passa nos arvoredos calados. É uma lembrança olfateia rastros de um tempo passado. No corredor infinito não há mais rastros de boi. Calou-se o grito tropeiro e a voz guia do cencerro desceu a volta do cerro, tangeu silêncio e se foi. E mudou tudo no pago. Sumiu a gente daqui, numa urgência de espera, deixando as dores das almas gemendo nas noites calmas, nessa mudez das taperas. Horizontes, léguas tortas, sombras deitadas no chão. Cruzando ao tranco se vai, as rédeas, rumos na mão. Guardou serenos nos olhos e umidades de neblinas, embaçando as retinas que a boieira temperou. Houve o tempo que ficou falando na voz dos ventos, pois traz pesando nos tentos alguns sonhos que extraviou. Um ponchito cor de terra, o chapéu sombreando o pasto, cruzou ao tranco e se foi. A vida prenhe de estrada, a alma tingida de nada, marcada a casco de boi. Esse foi resto de estrela, longe de si, junto aos seus, anoitecendo na estrada para amanhecer junto a Deus. Os dois baios, cabos negros, laço, cambona, arreador, se foi a raça tropeira sumindo no corredor. Um baio fica para trás, pastando rente ao arame que costeia as invernadas, a pastura enserenada que mantém restos de lua e a essência charrua que sorveu na madrugada. Depois, levanta a cabeça, relincha firmando a orelha e abre um trote apressado para chegar ao costado do seu irmão de parelha. Um ovelheiro Picasso se empina, errando bocadas nas corujas que atropelam com olhos de lua cheia. São 4 almas campeiras, timbradas a berro de boi. Assim, o último tropeiro surgiu na estrada e se foi. Somente o rastro dos pingos da alma, berro, arreador, se perdeu rumo e distância na inconstância do corredor. E na prosa das esporas, um canto terra profundo, o seu idioma ferido de cantar em despedida. 4 almas, 4 tentos, 4 ventos, ilusão. Refugos de um tempo novo, berrando no coração. Num rincão de olhos d'água, passou distinto e se foi. Alma tingida de estrada, timbrada a casco de boi. Esse foi resto de estrela, perdido entre o ser e o ter. Longe de si, junto aos seus, alma tingida de estrada, para amanhã ser junto a Deus. De Antônio Augusto Ferreira, A Dor do Sangue.
Eu prefiro a dor visível, a dor que apareça, dessas que alguém vendo não esqueça, que mostre o quadro como mais horrível. Eu prefiro a dor para fora, dor de uso externo, que cause a impressão a toda hora de sofrimento eterno. O sofrimento oculto é degradante. A dor que não se vê causa piedade. É preciso, de certo, caridade para entender a dor sem comprovante. A dor boa é a dor do sangue, mas muito sangue golfando da ferida, fazendo crer ao sofredor exangue que pelo talho se ele vai a vida. O sofrimento é sempre uma resposta. Eu é que sei pelo que passo, preferiria penar o meu pedaço ante os horrores da fratura exposta. Francamente, a dor que me atormenta é vil, é tão ferina em covardia, que nem ao menos se apresenta ante as vidraças da radiografia. Dor que se preze, dor que se sustente, precisa chaga grande ou talho fundo. De certa forma, conforta o penitente a visão da morte que devora o mundo. Sim, a visão conforta. É pelos olhos que se esvai a vida. Quando o olhar se afunda na ferida, é que se entende a natureza morta. A visão da dor materializa o sofrimento, dá-lhe corpo. É isto. A dor nos santifica e eterniza. Foram as chagas que endeusaram Cristo. Lembrem o santo quadro do madeiro. O pobre mártir só passou aos bravos porque mostrava a ulceração dos cravos e a coroa de espinhos agulheiros. E morreu com dor visível, o lançaço no peito, o desconforto da cruz que suportou o homem morto pelo Deus eterno e imperecível. Deu-lhe o direito a ressurgir até voltar à vida para novas sagas e de exibir mais de uma vez as chagas ante incrédulos olhos de Tomé. Sim, Tomé virou santo ainda em vida, pois foi tomado de fé inquebrantável depois da conferência inevitável de haver metido o dedo na ferida.
melhor é a fé oriunda da perícia. Mais se crê com laudo comprovante. A cor do sangue é sempre mais gritante. Dispensa provas. Traz a dor implícita. Por isso, não confio em sofrimento que devore as entranhas sem ser visto. Sem a prova do sangue, francamente, ninguém convencerá, nem mesmo Cristo. Muito obrigada. Falada. Chica Bacuda é a chinoca mais amada e odiada. E também a mais mal falada entre as mulheres da vila. A língua do povo é ágil. E ela vende o corpo frágil em troca de poucos pilas. Nos cabelos, flor do mato. Na pele, cheiro de extrato. Na boca, o batom barato que o mascate lhe vendeu. E para o verso que eu preciso, a ausência de um sorriso que há muito ela já esqueceu. Chica Bacuda é a chinoca que os piás e moços desejam e os coronéis esbravejam para que lhes descalce as botas. Mas quem se importa com ela? Seu cancho não tem tramelas, seu coração não tem portas. No rastro da malfalada mesclam-se botas lustradas e alpargatas empoeiradas, testemunhando a má fama. Mas quem saberá o que sente o coração de quem mente, amando quem não lhe ama? Chica Bacuda é a chinoca que entrega seu corpo em troca para ter seus sonhos de volta na ilusão de ser feliz. Para que nunca mais precise carregar as cicatrizes de uma vida que não quis. À noite, no catre impuro, um par de olhos escuros brilham quais astros maduros em suas órbitas errantes, buscando, desesperados, ver igual céu estrelado no olhar vazio dos amantes. Chica Bacuda é a chinoca que afronta e que provoca na alma de quem lhe toca a dança mansa dos dedos. Mas e dos seus sentimentos? Quem há de enxergar por dentro seus desejos e segredos? Quem lhe condena não sabe a dor imensa que cabe e as feridas que ela abre nas almas mais insensíveis. E que a nossa hipocrisia silenciou nela a poesia com seus punhais invisíveis. Chica Bacuda é a chinoca que de direito e de fato é mais um
triste retrato no álbum dos desencantos. Mal falada e preterida. Para poder ganhar a vida, teve que perder-se tanto. Obrigada. Ofício de carpideira. Quem de vós pode entender o rio que nasce e escorre em ladainhas cantadas sem nascente, sem vertente? Quem de vós empresta os olhos que secam pelas vigílias, testemunhando rosários de tristezas confessadas, num lamento murmurado que não escorre na face, que se agiganta sentido num verdadeiro motivo de chorar a dor alheia? Num rancho beira de estrada, na casa grande da estância, nas vilas do povoado ou na capela do vigário, de preto, todas reunidas, em choro, em ladainhas, em pé ao rosário, contritas. De mãos vazias partimos, solitos, das casas que não emprestam candeeiros para iluminar a estrada que não permite voltar. As almas cegas, confusas, se vão. Nada se sabe do além, e os rumores multiplicados rezam a prevenção. Ninguém cumpre esse ofício de rezar ou de chorar com tal fervor, com tal sentido de dor. As almas pedem por luz em sua hora derradeira, e ninguém melhor entende de acompanhar quem se vai do que as mulheres sofridas chamadas de carpideiras. Estão sempre nos velórios, ninguém sabe de onde vem. Choram um choro doído, fazem de um jeito sentido, como se fossem da casa, como se fossem parentes, e enquanto se vela o finado, elas ficam ali, do lado, chorando incessantemente. Elas não mostram cansaço, não cochilam pelos cantos, choram contidas ou em prantos, intercalando qual ato. Se interpretam de fato, quem de vós irá julgar? A dor da perda se esconde nos labirintos do olhar. Choradeiras de aluguel, carpideiras de velórios, elas assim são chamadas. Mas olhem, olhem direito, possuem chagas no peito. Um filho partiu para a guerra, o marido foi levado pela enchente do Uruguai. A filha um malino roubou e dizem que a abandonou nas profundezas das águas. Olhem, olhem bem, existem sulcos na face. Trincou a terra do rosto,
pela ausência do rio, pela ausência do corpo de quem partiu sem voltar para ser velado por elas no último sono do adeus. Olhem bem, elas choram, choram o choro alheio, choram por quem não veio. As mulheres choradeiras rezam pedindo luz para a alma que se despede, iniciando outra viagem. Agora, rumo ao além. Logo vai ser plantado na estéril cama macia, no mesmo chão que não brota, pois se enterrar semente morta, a terra morre também. E os parentes vão chegando, amigos e outros curiosos. Elas, com a mesma expressão, seguem nessa missão de velar a dor alheia. Rezam, cantam e choram. Choram, pois isso fazem tão bem. Numa vida empobrecida e sem mais nada a restar, puseram-se então a chorar, chorar a dor das partidas. Muito obrigada. De Mateus Costa, O Estranho. Punhado de falácias, mais meia dúzia de verbos que pouco contam verdades. Este é o estranho, senhores, que julga sem ter porquê, que culpa sem indagar e ainda teima estranhar tudo aquilo que não crê. Da sua casa, desconfio, tão vazia de mobílias quanto de alma e de luz. Nela, um aroma tristonho que resiste impregnado, e nas paredes, resquícios de poeira, insônia, vícios. Sobre o silêncio entrevado, o estranho reina no templo, onde o cinismo mergulha no poço fundo do ego. Vai-se nas sombras, crescendo, até que por fim descansa. Descansa porque percebe que do homem tudo bebe e do que quer tudo alcança. Não põe um semblante à mostra pelo medo de ser visto e o receio de andar só. O estranho assim se esconde nesta falsa timidez, sabe de todos, é tudo, mas jura ser cego e mudo se lhe indagam o que fez. O estranho habita o peito do homem que se vergonha de ser aquilo tudo que é, velho inquilino atrevido das entranhas da razão,
que vem de bondade escassa no caminho onde passa. E assim chega ao coração. Dorme longe dos espelhos que refletem seus defeitos aos olhos do cotidiano. O estranho não demora, precisa pouco para o ato, descaminho, língua afiada, no mas assenta morada por melindroso e exato. Tantos estranhos existem, disfarçados nestes rostos de facetas ensaiadas, nos encontros, nas esquinas, desde a infância à velhice, conhecemos suas manhas e suas teses estranhas, ao que ou outro disse. Por isso a idade ensina, e logo a vida reforça tão indelével lição. Essa estranheza tamanha, ilusão tosca de alguém, por certo é arma contrária ante ao bom grado e a casta daquele que não se basta com o caráter que tem. Toda injustiça termina quando a bondade floresce nos espinhos do destino. Motivos surgem às claras, razões exibem seus ditos. Assim o estranho é cercado, e depois de encarcerado, triste, adormece. Acredito, mas deste sono que está, logo acorda e tem retorno para chegar onde quis, num outro rumo mesquinho, sem brenha, lembra do entanho, e então levei novamente, sem um traço diferente, descrendo de ser estranho. Por isso o erro leciona, e logo a gente resolve ser diferente de antes. Percebemos nos momentos todo o sentido do ganho, de saber criar essência e engordar a experiência com as falhas dos estranhos. Segue o estranho rondando, o que deveras pensando sobre o mundo que ele vê, não sabe dizer o porquê, nem apontar a certeza de julgar com estranheza tudo aquilo que não crê. Do arrendador. Vendeu os gados e arrendou os campos. Reservou-se apenas as casas da estância, o potreiro da frente e o antigo pomar. Comprou apartamento na cidade, subiu do chão onde plantava botas para os carpetes de sala de um 10º andar. Chegaram os gringos de longe e seus tratores,
seus arados de disco, suas grades, seus caminhões, suas colheitadeiras. As redondas coxilhas, puro trevo, florões de campo para a gadaria, foram lavradas da vertente ao cimo, e as semeadeiras lhes plantaram ágeis os grãos de vida do primeiro trigo. Posto abaixo, os umbus campeiros, a cuja sombra se abrigavam gados da viva força do sol pelos verões. Só um angico ficou na coxilha mais alta, sentinela de galhos que acenam, como a chamar de volta a sesmaria o patrão que se foi a outros rumos, deixando a estância, como quem deserta de um campo de batalha conquistado. E um pacheiro ficou a reparar as casas, vetusta assombração arrastando alpargatas pelo arvoredo em flor, pelos pátios desertos, fazendo fogo pelas madrugadas no galpão que restou abandonado da charla viva dos peões de ontem, um a um despachados, que a lavoura não reserva lugar para os campeiros. Pobre pacheiro, a matear solito, sem outro companheiro que o silêncio, que é o irmão gêmeo dos que vivem sós. Nem um berro de touro nos rodeios, nenhum relincho de potro clarinando no campo onde as tropilhas retouçavam. Os galos da manhã, seu canto alegre, emudeceram, como por respeito à estância velha que ficou plantada como um tauro afinado que enterrassem tal um palanque de pé na vertical. Outros ruídos se encerreiam os ares, que era um manto de azul animado por asas de garças, quero-queros e João Grandes. O ronco dos tratores e das máquinas, o sincopado metralhar dos geradores das bombas a beber águas do rio. Estranhas vozes aos ouvidos da querência que adormecia nos bordões chorados de uma viola ponteando a prenda minha, de uma gaita ressongando o boi barroso. Longe dali, no apartamento alto, um homem pensa, um homem lembra, um homem dói-se. Olha os campos além, azulecidos, na barra do horizonte de seus pagos, onde a alma ficou-lhe como um pala de alva seda sobre um tronco morto. Nem a conta bancária lhe consola, esta que é gorda dos arrendamentos, mas leva marca e sinal de lavouras alheias que mãos estranhas plantaram em suas terras. Campos de pai, campos de avós, seus, mas não seus.
agora zanza pelas ruas loucas, perdido nelas e perdido em si. No sindicato rural, charla com outros que, como ele, abandonaram os potros pelos cavalos motor dos automóveis. O mate corre e a conversa para. E nesta pausa lhes dói como a urtiga o haver trocado a dura, doce vida antiga por um contrato com timbres de cartório e entrelinhas de amargo no seu texto. Exilados da estância, se compreendem. O mate para e a conversa anda. Recuerdos chegam sem pedir permisso. Vestem-lhes botas, calçam-lhes esporas, abrem-lhes várzea para o voo dos fletes, rodilhas largas para o 12 braças, covas de touro para um tombo feio. É o que lhes resta dos arrendamentos, um rodeio de duros pensamentos e uma conta bancária que lhes paga a prisão alta em seus apartamentos. O trigo, a soja, os milharais, o arroz. Um século de estância nas lavouras e uma risada solar de espigas loiras na terra que irmanou campeiro e bois. Obrigada. De Aparício Silva Rilo, ser um homem do campo. Ser um homem do campo é estar na cidade de terno e gravata, e ter a alma debruçada sobre os ombros como um pala de seda, retovado por relinchos de potro e avanços de boi. É lembrar e ver na dura curva urbana das esquinas, as quinas de rodeio espetadas de aspas, que brotam como senha de 2 dedos, das cabeças de espumas e mugidos, em vésperas de tropa. Ser um homem do campo é dar sem galhos e ramas no asfalto, e ter as raízes de si afundadas na terra, onde estão, sob cruzes de ferro e lápides de pedra, os ossos e metais dos bisavós. É tirar do latido das buzinas o alarido dos últimos cachorros que paravam na força dos colmilhos, o ímpeto dos touros cupinudos. É saber escutar a fímbria dos esgotos e sarjetas, das cidadelas fabris, dos bairros sujos. A cantiga de água limpa dos arroios, onde um menino ficou pescando sóis. Ser um homem do campo é saber recolher os recuerdos como peixes de sombra que se fisguem no algodão de uma linha sem anzóis.
essa que parte dos olhos de vigia para dar respostas de tempo ao coração. Ser um homem do campo é matear sem a cuia, aparelhar uma palha sem a faca, esmoer o fumo em ramas sem as mãos, e ainda assim chimarrear pelos gris das madrugadas, compassando a liturgia das mateadas com nimbos de um palheiro de patrão. Ser um homem do campo é sacar-se dos súbitos sapatos para calçar duas botas esfoladas no ferro dos estribos que morreram. Ser um homem do campo é toldar um gateado que relincha na estampa da parede, é saber conduzi-lo a mão de moça ao mar andarível que baliza a chegada nas mais duras paradas de uma cancha. Ser um homem do campo é estar sem ficar, ficando apenas pela humana contingência da que se aprisiona aos pés, não encarcera o espírito que voa como um dardo à procura dos alvos da memória. Ser um homem do campo é ser dual, Oriente e Ocidente, e por isso maior que um homem só. O que fabrica a vida nos horários, outro, o que monta redomões de inventos que empurram queixos pelas ventanias. O primeiro é um cipreste de Campo Santo. O seu irmão de figura é um raio guacho. Duplos e unos, verso e reverso de medalha antiga. Um lado, a madeira sonora das guitarras. Outro, a carne gêmea, a música de cantar que há nas cantigas. Ser um homem do campo, ser um homem do campo é estar sempre de volta e sempre de viagem, em contingente de horários e de malas, sem timbres no bilhete de passagem. É estar sem estar, e voltar sem ter ido, e sem se haver perdido, encontrar-se no cristal de um espelho repartido. Muito obrigada. Igor Silveira, eu ia falar de Deus. Eu ia falar de Deus, mas a palavra quebrou. Caiu de um canto dos lábios, mais veloz que o pensamento, e estraçalhou-se qual vidro, para nunca mais se juntar.
falei de sonhos. Então eu falei de esperas. Então eu falei de ciclos. E a cada passo que dava, buscava um pouco de mim. Eu ia falar de Deus, mas as almas semi-mortas que habitam os labirintos dos centros das capitais, das pontes aos viadutos, das marquises às prisões, estranhos fantasmas vivos caçaram minha fé modesta. E hoje arrastam correntes pouco mais perto de mim. Eu ia falar de Deus, mas a esperança não veio. Dormiu na porta da casa, morreu ao raiar do dia para renascer na garganta de algum fiel preferido, já que eu fiquei esquecido às margens de um mundo vil. Mas muitos falam de Deus com temblor em grandes templos, a toda hora e momento, falam e cantam. Cantam e falam, não cansam, seguem a sempre pregar. E em meio a cantos e falas, o demônio pede vaza, se pronuncia, extravasa. E nada de Deus chegar. Por onde andará o Deus que eu conheci quando moço? Aquele que me deu vida, aquele do vinho e pão, aquele que sempre justo, jamais desampara os seus. Por onde andará, senhores? Por onde andará, meu Deus? Talvez o tempo o tenha feito brando, mas diante a tantos crimes, a distinções e regimes, segregação, desamor, o que será que é preciso imolar em oferenda para que o novo Deus entenda? Menos ouro e mais amor. Será que falam por ele todos que dizem falar? Padres, pastores e santos, os pais de santo também, sacerdotisas, ministros. Será que seus dons contêm a julgar quem aparece, condenar a quem convém? A quem discorda, o inferno, o céu, a quem paga bem. Eu tenho andado no mundo, um mundo que desconheço, onde a fé conta moedas por intenções pessoais, onde os milagres, pedidos nas orações mais sinceras, morrem nas filas de espera, por leitos nos hospitais. Eu tenho andado cestroso de tudo que penso e falo.
observando os fantasmas e suas correntes sem fim, fugindo dos labirintos, dos templos e dos indultos. Nesses espaços esparsos, não vejo espaço para mim. Não sei se perdi o rumo, o trilho, a verga ou o norte. Analisando os caminhos que o mundo desencontrou, prossigo andando perdido, pensando se o velho Deus também por essas estradas, talvez assim feito eu, tenha perdido seu rumo, tenha virado um fantasma nos trilhos da própria sina que a estranha sorte me deu. Tenho na mão 3 moedas. Devolvo ao bolso furado. Quebro as palavras que nascem para não vender seu legado. Choro, descreio, ignoro. Tento fugir, mas por fim mergulho nos labirintos desses silêncios tão meus. Enquanto um Deus inventado em miseráveis esferas troca pedaços de céu por escrituras de terra, eu, em meu verso sangrado, busco mais sorte pros meus. Mais um poeta sem voz, tentando falar de Deus. Muito obrigada. Para o meu todo sempre, de Henrique Fernandes, Genuíno. Vi meus pais ficarem velhos, meus avós virarem quadros, meus bisavós tornarem-se lenda, e meus filhos, homens feitos. Meus netos trazem o jeito dos moldes deste lugar. Alheios à tecnologia, preservam a geografia edificadas em si. Não somos nenhuma tribo que vive alheia ao mundo. Somos apenas interioranos, mistificados na raça, patriados de um clã gaúcho. Neste momento recolho meus princípios interiores e recomponho os valores me transpondo de lugar. Sou de um tempo que o respeito não era para ser bonito, era mera obrigação. Ser justo era dever, e a fórmula do bem viver não dependia de cifrão. Seguimos o dialeto das luas, para colher e para semear. Seus ciclos nos davam o norte para não depender da sorte e a hora certa de enfrenar. A casa do João Barreiro, de arquitetura barroca, conforme o lado da boca se sabia das enchentes. Quando o ano era de seca, o barreiro fazia a porta para o lado do sol nascente.
Assim te explico, paisano, que a massa do nosso tutano tem a essência ancestral dos homens de cerne duro, que trazem as rédeas do futuro nas argolas de um bocal. Não nos dobramos ao modismo de rotineiros padrões. Nossas bombachas têm favos e nossas esporas têm cravos pras baldas dos redomões. Nós viemos de um lugar onde o aperto de mão mostra a firmeza do braço, que a saudade de um amigo se mata cevando um mate, pois quando a saudade bate, nada melhor que um abraço. Sabemos que por trás dos cerros existem formas mais fáceis de dar vida ao pão, mas preferimos a terra, o arado e a enxada para o milagre do trigo nos dar a graça do grão. Ainda temos confiança nas palavras e nos atos. Não lavramos escrituras com registros cartoriais, pois sabemos que as palavras trazem timbres de bigodes que não precisam de avais. Por trás de cada olhar vingam esperanças singelas que não vislumbram ganâncias. Ficam para cada porteira os sonhos despretensiosos, restaurados nas molduras dos quadros dessas estâncias. Falamos ainda em arroba, medimos os campos em quadras, adivinhamos as sacas que brotarão nas lavouras. As tropas que passam lerdas nas estradas desses fundos, cê sabe para onde vai e de que chão vieram. Além dos velhos ponteiros que cruzam assoviando, como se fossem de casa, sem nunca passarem antes. Por mais que o mundo caminhe sem rédeas rumo ao progresso, eu troteio no regresso na contramão do futuro. Eu vou contra a correnteza, pois não busco águas calmas. São geratrizes terrunhas que trazem o campo nos olhos e uma inquietude na alma. Seu genuíno, fica tranquilo, que aqui o canto dos grilos seguirá nas serenatas. E quando um mocho brasino se apartar do rodeio e se enfurnar no repecho, terá um índio vaquiano desatando um 12 braça, dando boca na picaça ainda atada pelo queixo. E nós prosseguiremos fazendo taipas, espichando cercas e arando o chão, dando pouso para os bastos no lombo dos aporreados que, depois de descorrinchados, vão pras garras do patrão. Lhes garanto que esta raça que vos falo e que sustento jamais frouxará um tento, embora o tempo persista. Seu genuíno, fica tranquilo, que os teus sonhos de menino são os mesmos que desquino nas loncas de um couro bueno. Para os de antes, para os de agora e para os que virão depois, estará no casco do boi e no rastro das esporas os que embuçalam auroras com cicatriz de sereno. Com isso te afirmo
que seguiremos altivos, campeadores e teatinos com filamentos de pampa, na mais beduína estampa, simplesmente genuínos. Dos versos de José Hilário Retamoso, meu poema de angústia na espera maior. A espera cansava e a guerra não vinha. Onde é que anda a guerra? O moço indagava. Quem dera não venha, pensava o Senhor. O ventre da espera engravida de angústias, e a guerra não vem. Na véspera, à noite, ninguém mais dormia. Nem guapos descansam estando ameaçados de ser destruídos. O dia chegou e a ordem também. Mais rápido, em forma, deixar o quartel. Ninguém fraquejou. Silêncios bem grandes formaram colunas, marcharam calados, de ouvidos atentos e de armas na mão. Os mais carrancudos, os mais quietarruins, deixaram carícias de mudas palavras, de quietos olhares na hora cruel. São todos humanos, trincheiras de peitos, trincheiras de sonhos, trincheiras de fardas fizeram vanguarda. Matar ou morrer. As mãos calejadas bordaram carinhos, nas armas antigas queriam falar. Os sonhos rodaram na cancha do tempo, ninguém sonhou mais. No rosto enrugado do pai de família, a noite em vigília orvalhou-se de suor. O sol infiltrou-se por trás das trincheiras, e a guerra não veio, a morte não veio. Adiou seu encontro para vir logo mais. Sentamos à mesa e tomamos café. Café, nata magra, o pão seco é duro. Onde anda o futuro? Sabor de amargura. Que nojo de pão. Os homens fardados de roupa amarela dos raios de sol, com armas na mão e as barbas de estampa dos livros de história, desceram sorrindo, à espera da senha que faz os heróis. Relógio embalou-se no pêndulo triste, marcando no livro da vida, a vida que havia pro triste soldado viver. Talvez não. A infância na rua puxava revólver, brincando de guerra, talvez não sabendo que a morte e a guerra adoram o sangue do pai e do irmão. A noiva na rua, de brinco na orelha, falava de guerra com lábios em flor. Talvez não soubesse que a guerra tem sede do sangue do noivo,
sonho de amor. A mãe no oratório rezava baixinho, pedindo ao Senhor: velai por meu filho, deixar-o viver. Se fico sozinha, não sei mais viver. Só mais uma hora, dizia o relógio de pêndulo triste, que sempre diz não. O tempo lavrou no chão das angústias o rosto marcado do pai de família, distante dos filhos, da esposa e do lar. O tempo abriu o sol de valente coragem no rosto do noivo, soldado tão moço que sonha ainda ser vibrante oficial. O pai de família olhou-se por dentro, indagando a si mesmo que tempo haveria de amor aos seus filhos para vê-los crescer. O moço indagou a violência do tempo. O que faltaria para ele, tão moço, fazer-se um herói? O pai de família sabia que a morte é que faz a legenda do herói que lutou. O moço queria mostrar-se o mais guapo, fazer-se um herói. O pai de família sabia que os guapos ou morrem na luta, ou sobram quebrados nos leitos de geada de quieto hospital. O moço queria mostrar-se um herói. O tempo girava rodando os ponteiros. Sonâmbulos pêndulos geravam silêncios na ronda do tempo. Ressoa o tambor na angústia da espera. Tambor, coração, é a guerra. Onde anda? O moço indagava. Será que não vem? Ponteiro seguindo dizia que sim. Pêndulo calmo afirmava que não. Quartel em compasso de espera e de angústia, a farda amarela dos raios de sol aguarda o momento de ser uma fera, banhada no sangue do pai de família e dos moços valentes que apenas anseiam ser guapos heróis. A senha chegou. São 10 da manhã. Tropel de emoções, o tempo estacou. A noiva e a mãe, os filhos e a irmã, aguardam ansiosos o fim da entrevista, que fez do inimigo um aliado e amigo na mesma trincheira, no mesmo bivaque, apojando o ideal. A guerra ficou com pena da mãe, que lá no oratório rezara ao Senhor. Pai de família, sorriso nos lábios, e os olhos marejados olhavam os soldados pensando nos filhos, aos quais poderia brindar mais amor. E o moço, com raiva, perdi minha chance de ser um herói. Muito obrigada. De Henrique Fernandes, Genuíno.
vi meus pais ficarem velhos, meus avós virarem quadros, meus bisavós tornarem-se lenda, e meus filhos, homens feitos. Meus netos trazem o jeito dos moldes deste lugar, alheios à tecnologia, preservam a geografia edificadas em si. Não somos nenhuma tribo que vive alheia no mundo. Somos apenas interioranos, mistificados na raça, patriados de um clã gaúcho. Neste momento, recolho meus princípios interiores e recomponho os valores, me transpondo de lugar. Sou do tempo em que o respeito não era para ser bonito, era mera obrigação. Ser justo era dever, e a fórmula do bem viver não dependia de cifrão. Seguimos o dialeto das luas para colher e para semear. Seu ciclo nos dava o norte para não depender da sorte e a hora certa de enfrenar. A casa do João Barreiro, de arquitetura barroca, conforme o lado da boca, se sabia das enchentes. Quando o ano era de seca, o barreiro fazia a porta para o lado do sol nascente. Assim te explico, paisano, que a massa de nosso tutano tem a essência ancestral dos homens de cerne duro que trazem as rédeas do futuro nas argolas de um bocal. Não nos dobramos ao modismo de rotineiros padrões. Nossas bombachas têm favos e nossas esporas têm cravos pras baldas dos redomões. Nós viemos de um lugar onde o aperto da mão se mostra a firmeza do braço. Que a saudade de um amigo se mata cevando mate, pois quando a saudade bate, nada melhor que um abraço. Sabemos que por trás dos erros existem formas mais fáceis de dar vida ao pão, mas preferimos a terra, o arado e a enxada para o milagre do trigo nos dar a graça do grão. Ainda temos confiança nas palavras e nos atos. Não lavramos escrituras com registros cartoriais, pois sabemos que as palavras trazem timbres de bigodes que não precisam de avais. Por trás de cada olhar vingam esperanças singelas que não vislumbram ganâncias. Ficam para cada porteira os sonhos despretensiosos, restaurados nas molduras dos quadros dessas estâncias. Falamos ainda em arroba, medimos os campos em quadras, adivinhamos as sacas que brotarão nas lavouras. As tropas que passam lerdas nas estradas desses fundos, cê sabe pra onde vai e de que chão vieram, além dos velhos ponteiros que cruzam assobiando, como se fossem de casa,
sem nunca passarem antes. Por mais que o mundo caminhe sem rédeas rumo ao progresso, eu troteio no regresso na contramão do futuro e voo contra a correnteza, pois não busco águas calmas. São geratrizes terrunhas que trazem o campo nos olhos e uma inquietude para a alma. Seu genuíno, fica tranquilo, que aqui o canto dos grilos seguirá nas serenatas. E quando o mocho brasino se apartar do rodeio e se enfurnar no repecho, terá um índio vaquiano lhes dando um doce braça, dando boca na picaça endatada pelo queixo. E nós prosseguiremos, fazendo taipas, espichando cercas e arando o chão, dando pouso para os bastos no lombo dos aporreados que, depois de descorrinchados, vão pras garras do patrão. Lhes garanto que esta raça que vos falo e que sustento jamais frouxará um tento, embora o tempo persista. Seu genuíno, fica tranquilo, que os teus sonhos de menino são os mesmos que desquino nas loncas de um couro bueno. Para os de antes, para os de agora e para os que virão depois, estará no casco do boi e no rastro das esporas o que embuçalam auroras com cicatriz de sereno. Com isso te confirmo que seguiremos altivos, campeadores e teatinos, com filamentos de pampa na mais beduína estampa, simplesmente genuínos. Obrigada. De Lorenzoni Barbosa, pajador em preto e branco. Larguei as loncas para um lado e me amaciei com a gajeta. Pensei, não são cordas cruas que emanei e seguram os potros que corcoveiam no campo do pensamento. Era sexta-feira santa, com procissão, Cristo morto, a peonada em comitiva a pegar o rumo das vilas, dar boia para as almas gavionas. Ficamos eu e o paisano, comungando uma elegia sem acordes de milongas. Com o coração machucado, cheguei para perto do amigo, buscando um consolo antigo para a pobre alma sofrida, cansada de andar na vida, costeando os meus sonhos tolos. Masquei sem pressa o palheiro e num monólogo triste contei-lhe um pouco de mim. Sabe, paisano, mirando agora teus olhos, quase me falta coragem para explicar-te a passagem e minha demora no povo. Sei que levei bons conselhos, um terço para as minhas preces, tua bênção
e um até logo. De troco, deixei saudade e a certeza que a cidade não tangeria os meus sonhos. Mas logo fui peão do vento, fiz das estradas morada, e por posar ao relento, recurti meus sentimentos como courama solhada. Meu tino moço e estradeiro me fez campear nas calçadas o que perdi nas taperas, nos bastos e nos potreiros. Não me dei conta que o tempo estropiava os sentimentos dos nobres homens povoeiros. Pernoitei nas pulperias, morrendo e matando os dias, cantando a outras Marias canções que fiz a uma só. Semeei meus versos crioulos nos corações insensatos, mas o tempo foi escasso para os literatos urbanos entenderem minhas cantigas. Ah, paisano, para agradar lá no povo e de esquecer as raízes e ser eterno aprendiz de outros modismos atuais, eu maltratei a guitarra para insanos fazerem farra, embriaguei minha alma com versos pobres para nós. E nunca entendi o porquê daqueles homens tão frágeis desconhecerem seus ancestrais. Noite dessas, luz guia, desencilhei melodias no ranchito onde morava. Me longuei para as Três Marias, cantei meu verso verdade. Perdoei-me por ser teatino e andar tão distante de mim. Ah, quanta saudade eu senti do basto, do pasto, do posto tapera, dos domingos na capela, onde encontrava Maria. Maria da Graça, de claros cabelos ao trigo invejar, de lábios carmins, pitangas maduras, inocência e ternura. Mas não para colher, de olhar esmeralda, espelhando mistérios, mistérios que um dia eu quis entender. Era sexta-feira santa, e a angústia prestimosa queria abrigar o meu ser. Foi então que gritei como um louco ensimesmado, pois não conformava minha alma aquele modo de andar. Foi então que voltei para me encontrar. Quem tem em si telurismo não distancia a saudade. Quem tem um pago para ser, não tem que ser a metade. Quando cheguei no povoado, não conheci mais ninguém. Naquela hora, paisano, me senti tapera por ver a quanto eu estava ausente. Maria cansou da espera e se casou na capela. O posto se fez morada, o pasto lourou do inverno, diferenciadas paisagens que os anos vão transformando. Então afunilei as retinas no corredor do galpão. Cheguei batendo tramelas com ganas de te abraçar. Entrei alongando. Senti um luto gelado empuxar minha alma já encarangada de longas.
gajeta, cepo e cambona, na ausência de um fogo bueno, e o teu retrato, paisana, aparando uma guitarra, eternizado em milongas. Muito obrigada.